Olá, sou Gislaine, professora de patchwork aqui na Selga. Ministrei hoje uma oficina deliciosa, que é essa queridinha das mulheres, Festinha da Vovó. Uma turma muito agradável, muito conhecimento, não só da bolsinha, mas humano. Uma turma muito bacana. Nós ensinamos a costurar, embutir o forro, usar a tão temível Festinha da Vovó, que é essa de metal. Aprendemos a estruturação, maneiras de colocar uma preguinha, formatos da bolsinha, e foi um sucesso. Agradeço muito a Selga porque tem trazido esse pessoal super bacana para a gente. Eu estou aqui dando curso de patchwork moderno, criativo. É uma costura, é um patchwork que a gente aprende desde uma bolsa, uma colcha. Dentro do patchwork moderno e a costura criativa, nos possibilita qualquer peça, desenvolver qualquer trabalhinho que seja com tecido e alguns estruturadores. Eu estou aqui toda quarta, das 13 às 16, e na quinta-feira, das 9 ao meio-dia. Espero vocês, tá bom? Terminando uma deliciosa oficina dessa queridinha que é a bolsinha da vovó. E eu acho que elas amaram. Como que é, gente? Fala aí. Uma delícia. Olá, meu nome é Simone Castelo, eu sou facilitadora aqui da Selga. Toda terça-feira eu estou dando curso de 9 às 11h20 de pintura e madeira. Hoje eu dei oficina dessa caixa craquelada. Eu ensinei várias técnicas. Teve o estêncil, a decoupagem, a pintura. As meninas adoraram, ficaram super felizes com o resultado.